Bora ganhar, galerinha. Olha esses caras parecendo. Ai, não comprei arma. Porra, ele rai. Calma, é a primeira. Ai, não sei se eu respiro pela boca. Morri! Morri, não, que eu tô querendo passar o aparato. Tem dois! Eu mato 4 5 do jogo. Cadê o Ah, o cabelinho branco de novo, cara. Não, é cabelo de Papai Noel. Chapeuzinho não vai salvar, vai? Não. Tem um aqui, para de ser burro. Vamos lá. Larissa, eu tô jogando. Que parte você não entendeu? Eu tô jogando. Vamos na farmácia comigo. Pra comer terra. Vai, moço, você parece ser mó bom. Isso aí, ferrujado. Bota sua habilidade de ficar. Amiga, nós também parecemos ser mó bom. Hoje a gente tá uma bosta. Você sabia disso, né? Calma, amiga, eu vou te salvar. Eu vou te jogar de águia, vai tomar banho. Nossa, que raiva. Eu ainda compro essa de graça. Ah, não, perder... Perder de gelo de zero não dá, hein? Pelo amor de Deus. Aquela partida a gente perdeu de 3, pelo menos. Não faz nada, né? O Heitor também não faz nada. Só medusas nas coisas. Que os outros botezinhos lá. Amiga, eu vou descer pra bronze. Vai, moço, cabeça de abóbora, vê, bota esse abóbora aí pro funcionário. Vai, jogador. Cadê o instinto de você? Ele é o famoso. Mas esses caras são muito bons, mas não. First Blood. Medo dele subir aqui. Já me salvaram? Vocês não acreditam que eles deixaram eu morrer. Ele está com o piripi. Eu nem como. Ah, não quero jogar. Esses caras, eles seguram o dedo na arma, não dá nem. Ah, toma. Sabe o que é? Sabe? Tira essa arma da mão, burro. Amiga, vamos quitar? Quitar me ajuda, porra! Me ajuda, vagabundo! Calma, ele vai morrer. Vai, amiga, eu confio em você. Bora, bora que bora. Bora, foge. Ui, ui! Calma. Você tá focado lá? Que ódio. Ela deve ter muita raiva da gente. Meu, vou te arrebentar! Então, não vai chorar. Ele tá rindo. Vai! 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 Eu vou te matar, seu idiota. Ai, meu nariz. Ou é sério, agora joga sério. Se eu morrer, se eu morrer, eu vou. Ah, fala, joga aqui, sério, me tá mandando emoji.
eu caí. Ô, oh, moço ruim. Tá vendo que tem... Buceta. Bora. Bebê. Ai, que gel rápido. Eita, porra, mano. Tá o... A tropa, a tropa. A tropa. Joga sério, ela é a primeira que joga errado. Eu fiz a mão carinha, não consegui virar. Eu tava de... Só cai boot nessa bagaça. Que merda, eu vou descer tudo. Não matei nem... Triple kill. First